sonho. Que é... Minha imortalidade! Onde estas vieram? Sério? Eu carrego um monte de munição. Lute ou abra espaço para os que o farão. Coisa ficar feia, você chama Brown. Não se preocupe, Bristol. Vou te deixar as sobras.
novo chefe no pedaço. Sofrão como eu sofro. Vamos acabar logo com isso. Thank you.
Eu acredito no futuro da dragonidade. Diretamente dos esgotos vem o extermínio. Meu aço matará! Meu aço matará! Vamos acabar logo com isso.